Boa noite, galera do WhatsApp. Eu fui desafiada pela Aline e preciso trazer aqui uma palavra mostrando que eu não me envergonho do Evangelho, eu não me envergonho de Jesus. E eu vou falar aqui em Lucas 1, no versículo 9, que diz: Segundo o costume sacerdotal, coube-lhe em sorte entrar no templo do Senhor para oferecer o incenso. Aqui está falando de Zacarias, contando que por uma ocasião do momento, ele pôde, por sorte, entrar no Santo dos Santos para acender, né, para oferecer o um incenso a Deus. Porque esse ritual de entrar no Santo dos Santos acontecia somente uma vez por ano em Israel. Então, ali o sacerdote foi privilegiado de poder estar dentro daquele lugar. Porém, hoje em dia, com a nova aliança que foi proporcionada pelo sacrifício de Jesus, nós podemos sempre que quisermos entrar no Santo dos Santos, morar no Santo dos Santos, porque essa nova aliança nos permite esse acesso livre ao trono de Deus, à presença de Deus. Então, mostrando que eu não me envergonho de Jesus, eu quero trazer essa ministração para vocês e falar. Vamos entrar no Santo dos Santos sempre, lá é o nosso lugar. E quando eu tinha meus 15, 16 anos, logo que eu me converti, eu tinha muita vergonha de Jesus, da Bíblia, da igreja, de tudo. Porque eu achava tudo muito careta. E outra, porque também por causa do pecado, né? Tudo isso inibia que eu contasse para qualquer pessoa que eu era evangélica, mas hoje em dia é em qualquer lugar. Todos sabem a minha identidade, sabem que eu sou cidadã dos céus, porque eu faço questão de demonstrar. Então, para continuar esse propósito, continuar o desafio de todos trazerem uma ministração, gravarem um vídeo, eu vou desafiar o meu marido. E eu...